Vamos com o Alfredo Neto. O Alfredo chega com mais informações pra gente do setor policial. Já falamos aí de dois homicídios registrados neste final de semana aqui em Três Lagoas. A gente fala agora de um corpo em decomposição que foi encontrado ontem pela manhã aqui em Três Lagoas. O Alfredo Neto tem mais detalhes pra gente. Alfredo? Isso mesmo, Ana. Acredita-se que essa vítima teria entre 50 e 60 anos, corpo esse que foi encontrado em uma casa abandonada na rua Custódio Andrews, aqui próximo ao estádio da Adem. Por volta de 10 horas, a polícia militar foi chamada por populares, por moradores daquela região que não aguentavam o mau cheiro e foram até a residência para ver o que estava acontecendo. Ao chegarem no local, eles acabaram encontrando o homem caído dentro de um cômodo dessa casa, já em estado de decomposição, e acionaram a polícia militar. No local, os policiais militares acabaram constatando que se tratava de um homem de meia idade para cima, já aparentando aí chegar próximo aos 60 anos, e que esta vítima teria falecido aproximadamente entre quinta e sexta-feira. O corpo já estaria 3 dias no local. A vítima não carregava documentos, não tinha nenhum dado de identificação e não havia sinais de violência no corpo desse homem que foi localizado dentro dessa residência abandonada. O perito da polícia científica foi até o local, foi feito ali o trabalho de praxe, aonde não foi localizado violência e o corpo foi liberado para ser levado para o IMOL, aonde foi feito o exame necroscópico, não apontando ali um sinal de violência, acreditando-se que a vítima teria ido a óbito por conta de mal súbito, um problema de saúde. E agora a polícia tenta identificar quem é essa vítima, já que ele não tinha documentação e ficou complicado fazer ali a identificação por meio do exame psicológico, já que o mesmo não foi localizado no banco de dados da Polícia Civil e Militar, o que acredita-se que o mesmo seja de outro estado, estaria em Três Lagoas como andarilho ou a passagem, passado mal e ido a óbito dentro daquele local. Dois casos de desaparecimentos de um homem de 53 anos e um outro de 63 anos foram registrados em Três Lagoas, só que nenhum dos casos batiam nem a característica com a vítima que teve o corpo localizado dentro dessa casa e nem um dos casos que foi registrado ali por conta do tempo, já que a polícia acredita que esse homem, que tem aproximadamente seus 60 anos, tenha falecido entre quinta e sexta-feira, e um dos desaparecimentos foi registrado na sexta-feira, o que não daria tempo para o corpo ficar ali naquele estado de decomposição avançado que foi localizado pela polícia após serem acionados pelo telefone 190. Agora a polícia tenta com polícias civis de outros locais do Brasil para tentar fazer a identificação dessa vítima e a localização de familiares para que os mesmos sejam informados e essa vítima seja transportada, trasladada para a cidade natal, aonde possa ser velada e sepultada, Ana. Alfredo, mas a gente fala agora de uma outra ocorrência lamentável também. Um homem é acusado de estuprar a enteada e a sobrinha. Isso mesmo, Ana. O bairro exato a gente não vai falar para preservar a identificação, para impedir que a vítima seja reconhecida, mas o caso aconteceu na região sul de Três Lagoas, próximo ao Parque São Carlos, Vila Aro. Por lá, uma menina de 9 anos foi correndo até a casa de uma coleguinha de escola, aonde relatou que naquela manhã de quinta-feira teria sido estuprada pelo padrasto. A criança contou para a mãe dessa coleguinha, a mesma procurou a mãe dessa menina, relatou o que teria informado e no dia seguinte, ainda não acreditando que teria acontecido, ainda em choque, a mãe dessa menina de 9 anos foi tentar desabafar com a irmã, contar o que teria ocorrido e que não sabia o que fazer. Durante o relato da mãe dessa criança de 9 anos contando para a irmã que a própria filha teria sido abusada pelo companheiro que ela teria colocado em casa e acreditava que seria o protetor da família, uma outra notícia acabou vindo à tona. A sobrinha da mãe da vítima acabou ouvindo a conversa
escreveu uma carta dizendo que também teria sido estuprada por esse homem e tinha vergonha de contar, mas que ao ouvir que a priminha mais nova, de 9 anos, teria sido molestada, abusada sexualmente por esse homem, ela não teria conseguido aguentar e resolveu contar para que ambas pudessem ser salvas desse monstro, como foi colocado. O caso foi ganhado repercussão por conta da crueldade. O caso segue investigado em segredo de justiça pela DAM. A menina de 11 anos e a menina de 9 relataram para as mães o que teriam ocorrido. Mães essas que procuraram a DEPAC, a Delegacia de Pronto Atendimento Comunitário, no final de semana, registraram um boletim de ocorrência contra esse homem, que não foi identificado no boletim, né? Não teve ali a identificação dele, a idade dele, apenas o primeiro nome. E agora vamos esperar pela investigação da DAM, a Delegacia de Atendimento à Mulher, caso consiga localizar esse homem, fazer a detenção do mesmo, para que o mesmo esclareça essa denúncia de ter molestado da enteada e da sobrinha, a filha da cunhada, que tem 11 anos. Duas meninas que relataram ter sofrido estupros aqui em Três Lagoas, na região sul. Ana.